Fittipaldi. Hello, Emma. You've been through a difficult time these last couple of months. Hello, Emma. So good to see you well again. So let's go to the beach. Drink 20 caipirinhas each. It's all right, Emerson, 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 Emerson Fittipaldi. Here comes the sun. Here comes Emerson. And I say, we love you, Emerson, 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 Emerson Fittipaldi. Hello, Emerson. So nice to know you well. And I look forward to seeing you. Sorry I'm not in Brazil, but next time we're going on holiday, we have lots of caipirinhas and we'll have a nice good time. Okay, well, God bless you and everybody in England who loves you, all your friends, and Olivia and Danny too, join me to say congratulations on a wonderful recovery and a great life and more to come. We miss you. Meus amigos, vocês acabam de participar do momento histórico da televisão brasileira. George Harrison, que é uma figura legendária dos legendários Beatles, quando convocado, convidado pela nossa produção, fez essa música quase que de improviso para você, Emerson. Isso é uma grande amizade. Agora, ele vai às suas corridas e você também vai aos shows desse? Olha, Blota, a amizade com o George começou no começo dos anos 70... É lógico, eu, como todos da minha geração e até da geração atual, né, que os Beatles conseguiram atingir 3, 4 gerações diferentes, sou maior fã, sempre fui fã dos Beatles. E ele, desde a época de Liverpool, eles assistiam o Grande Prêmio na Inglaterra, quando tinha em Liverpool, na época do Fangio. E nos anos 70 ele apareceu no boxe, veio falar comigo, e a gente há mais de 20 anos tem uma amizade muito grande. Eu estive com ele na Inglaterra no fim do ano passado, em dezembro, e estou indo agora no fim de novembro, vou estar com ele pessoalmente. Foi uma surpresa, foi bárbaro ver ele aqui. Bom, eu espero que na próxima vez do encontro você me chame para esses caipirinhos. Então, 20 caipirinhos também numa vez.